se você entrou nesse vídeo por causa desse título aqui sim eu coloquei esse título para chamar a tua atenção eu quero chamar a tua atenção porque eu testo muito eu já tô aí no mercado faz um bom tempo aí né testando plataformas mais ou menos uns três anos ou um pouco mais e quero revelar para vocês algumas coisas que não dá bom nada bom por exemplo essa plataforma que eu coloquei no título, eu testei ela. No primeiro momento, ó, fiquei. Eu fiz o meu cadastro, coloquei ali acima de 30, porque assim, pessoal, essa é uma dica. De 30 para mais, sempre cresce as tuas chances. Então, eu fiz isso e consegui ganhar. Fiz a minha meta ali, tem uma meta diária. Mas na hora que eu fui sacar, os problemas estavam só começando. Sabe por quê? Me pediram documentos. Eu já achei estranho né que eu não tenho esse problema com a plataforma que eu vou deixar para vocês na inscrição, eu já chego lá. Eu enviei documento aí mais 12 horas para me responder e eu querendo fazer meu saque porque afinal de contas eu ganhei né E aí no final de tudo de toda a enrolação ainda querem que faça um outro depósito para liberar o valor que você acertou. <laughs> não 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 dá. E sem contar que tem muita coisa aí, é, eles estão clorando sites dizendo que é a plataforma tal, muitas vezes nem é. Então preste atenção: contrapartida dos meus testes, eu tô deixando aqui na descrição a plataforma onde eu tô conseguindo sim diariamente tá? cumprir a minha meta. E realmente, faça um cadastro novo, faça o teu depósito de 30 para mais. Tá? Na Donald Bet, é a minha plataforma atual que realmente eu consigo cumprir a minha meta e recebo na hora saque sem problema nenhum, não tem burocracia nenhuma. E além do mais, de 30 para cima eu concorro a vários prêmios e a bônus. Sim, realmente é um diferencial, é uma plataforma nova, seríssima, sabe? É muito normal ali, ganhou, pagou. Né? então tome cuidado aí para você não cair em outras, né, balelas, digamos assim. Eu que testo bastante, sei bem como é, já caí várias vezes, então por isso eu te trouxe aqui, né, abaixo desse vídeo o site na descrição para você fazer o cadastro na plataforma certa e até inclusive coloca nos comentários aí como foi para você para a gente compartilhar esse vídeo. Com mais pessoas, tá bom? Eu espero que eu tenha realmente te ajudado com esse vídeo. Até mais!